Fala, meu camarada, beleza? Você, antes de começar de assistir o vídeo, abre aqui as informações da caixa do vídeo, clica lá no link da minha fanpage. Passa lá que você não vai perder mais do que 2 minutos. Bom, parceiro, a parada é o seguinte, cara. Fiz esse detonado do COD, tá diretão os vídeos, não tem meu comentário nos vídeos, tá? Eu sei que vocês vão sentir falta da minha voz linda, cara, mas infelizmente não deu tempo de gravar. Demanda tempo, eu tô enrolado com o trabalho, com a faculdade e tá complicado. Mas tá aí. Cara, a campanha é sensacional, velho. O modo online desse jogo, eu sou muito noob, uma hora eu trago o vídeo, mas a campanha por si só já valeu o que eu paguei no jogo. Então tá aí, mãos à obra, qualquer coisa vocês deixam um like, um comentário, quiser me xingar, fica à vontade também nos comentários, não tem problema não. Rapaziada, um abraço, mano, valeu. O que aconteceu? O que aconteceu? Está recebendo relatório, câmbio! 7501, responda, câmbio! Major Koch, precisamos de um relatório imediato! Meu Deus! Movimentação dos transportes 3 e 5. Mudanças confirmadas nesses cargueiros. Frota sob ataque. Vai ser um massacre. Descanse, tenente. Quantos recursos ativos eu ainda tenho na área? Procurando. Aguarde. Conectando. Todas as equipes Sentinel, verificação via rádio. Sentinel 2-2, verificação via rádio. Charlie Lima. Sentinel 2-1, alto e claro. Então que porra a gente tem que fazer agora? Com clareza. Desçam e defendam a posição do porta-aviões. A caminho. Jesus. Atlas quer controlar o sistema de armas do porta-aviões. Colocaremos inibidores nos canhões eletromagnéticos e ganhar tempo. Tropas inimigas no porta-aviões. Vão tentar tomar a ponte do navio. Vamos nessa. Não vamos deixar que se safem. Voltar, perto do jato. Arme o inibidor! Eu os vejo ao norte! Contato às 3 horas! O inibidor! Vejo inimigos a sudeste! Instale o inibidor!
fogo supressivo! Impulsores a caminho! Inibidor instalado, falta mais um! Dois Warbirds vindo do oeste! Helicópteros Atlas a caminho, alvos descendo! Regrupem-se no aquele Warbird está com a mira em você, proteja-se! O inibidor. Isso deve detê-los um pouco. Canhões eletromagnéticos seguros. Vamos para a ponte. Mais inimigos! Mais deles na área de carregamento! Que droga! Estão por toda parte! Atacando caças inimigos. Confiei. Vamos, vamos. Desliguem a propulsão. Não quero ninguém quebrando o pescoço. Chegar à ponte! Filho da mãe! Sem energia! Mudando para a visão noturna! Inimigos às 12 horas. Homem ferido! Inimigo continua às 5 horas! Eles estão perdidos!
3 horas. Eles estão vindo do oeste! Todas as unidades. Detectamos uma força de resposta rápida da Atra se aproximando. Cápsulas a caminho da sua posição. Estamos quase na ponte. Voltem para a visão noturna! Vejo o movimento. Contato a uma hora! Contato! Certo, estou vendo! Estou vendo ele! Almirante Dave solicitando autorização para ativar o Arc Light. Código Alfa Zulu Tango 997. Copiado. Vocês podem bater. Copiado. Estou atacando ele! Inimigos vindo pelo leste! Eu os vejo ao norte! Ok, vinculando. Preciso que mire para mim, Mitchell. Vá para o terminal. Mire naquele navio de carga. Mantenha firme no navio de carga, Mitchell. Para o segundo navio. Mantenha o alvo. Ele já é. Mas que porra! Não tem como voltar disto. O que acontece agora? Agora? O Irons acabou de matar milhares de estadunidenses em território nacional. Agora? A gente caça e enterra ele.